Antes da casca? Olha, tecnicamente não, mas se o web namoro conta, então sim. Web namoro, Guts? Não sabia que você era capaz disso. Eu sei, é loucura. Mas foi legal. Foi legal web namorar? Foi, mesmo não recebendo toque físico, eu ganhei algumas fotinhas, se é que você me entende. E como era ela? Bom, eu não sabia o nome dela completo e ela só usava foto de anime. O nome dela era Gisele. E isso tudo foi na época que eu entrei num bando dos Falcões. Que bom que você gostou, Guts. Pois a Gisele era eu. O quê? Como assim, Griffin? As fotos que você recebia era só eu escondendo meu p*** no meio das pernas, Guts. Isso não é possível, Griffin. É possível sim, Guts. Se você só recebia fotos da minha parte de trás, eu fazia o máximo para esconder a minha parte da frente. Não pode ser. Pode ser sim, Guts. No dia que você me insistiu muito por uma foto da parte da frente, eu apenas te mandei uma foto da minha perna dobrada. É por isso que a Gisele vivia repetindo que era uma tábua. Isso mesmo, Guts. Era por você não insistir por uma foto da parte de cima. Você gostou do buraco rosinha, Guts? Eu já falei que não tenho os mesmos interesses que você. Eu não entendi. Eu não gosto da mesma fruta. Eu sei muito bem disso, Guts. Você come a casca e joga a polpa fora. Ah, tá muito engraçado hoje, né? Bom, você pode ver o que quiser, Griffin. Eu não julgo, mas eu não assisto mais nada que você me recomendar. Guts, você nem sabe o tipo de yaoi que eu estou assistindo. E não quero saber. Vou me arrepender depois. Pergunte, Guts. Não. Vamos, Guts, pergunte. Não vou perguntar. Pergunte, Guts. Não, Griffin. Pergunte agora, seu pedaço de m***. Eu não quero saber, desgraçado! Eu não estou nem aí, Guts. Eu vou falar mesmo assim. Eu taparei os meus ouvidos com as mãos! Que mãos, Guts? Você só tem uma mão! Droga, é verdade! Esse tipo de yaoi, Guts, você pode achar em qualquer lugar. Eu não preciso dessa informação, Griffin! Não importa, Guts, é uma categoria e é por isso que você vai sair deste vídeo traumatizado mais uma vez. É só você não falar o nome, Griffin! O nome do yaoi, Guts, é... Não fale, Griffin! O nome é... Griffin! Meus parabéns, Guts, você acertou. O nome é Yaoi Griffin X Guts. Griffin! Guts, meu amigo. Griffin, eu não aguento mais, Griffin. Está tudo bem, Guts. Hoje vamos apenas ter uma conversa normal. Espero que sim, Griffin. Espero que sim. Você conhece Matrix? Claro, Griffin. É nostálgico para mim. Lembra da Red Pill e Blue Pill? Sim, se tomarmos a Red Pill, vemos como o mundo é fora da E Matrix. se tomarmos a Blue Pill, continuamos gados como você, Eu Guts? sabia! Eu sabia que você estava pensando em alguma coisa, Griffin! Você fica aí, Guts, como um gado da sua namorada e esquece seus amigos. Eu não esqueço meus amigos, Griffin! Mulheres não prestam, Guts. Que atitude nojenta é essa, Griffin? Guts, se você assistisse Redcast. Redcast, Griffin! E acompanhasse o Taylor Simão. Taylor sem mão? Simão, Guts. Taylor Simão. Griffin, olha o tipo de coisa que você está assistindo! Você entenderia que o mais importante é mamar os brothers, Guts. Griffin, fique longe de mim! Guts, abaixe as calças imediatamente. Isso que dá ficar assistindo Redcast, Griffin! Guts, você quer na Red Pill? Esqueceu que saiu de uma mulher, Griffin? Do Red Pill? Griffin, eu tenho pena de você! Guts, seu monopola, seu beta, maldito.